Na aula de hoje, nós iremos fazer duas atividades, ok? Então, na primeira atividade, está pedindo para você desenhar o seu papai. Vocês irão desenhar bem bonito como que é seu papai. Os nossos pais são diferentes um do outro, não é verdade? Cada um do seu jeitinho. Um é mais baixo, outro é mais alto, um tem cabelo, outro é careca, tem bigode, os olhos são diferentes. Um é mais gordinho, o outro é mais magrinho. Então, vocês irão desenhar como é o papai de vocês. Faça um desenho lindo do papai de vocês, ok? Então, na outra atividade, nós iremos fazer essa atividade de matemática. Vocês conhecem o número 10, não é verdade? O número 10, ele é de mãozinha cheia. Nós usamos todos os nossos dedinhos para contar. Vamos contar até 10? Vamos? Vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Nós usamos todos os nossos dedinhos, não sobrou nenhum. Então, o número 10, ele é de mãozinha cheia. E o número 10, ele é o número 1 e o número 0 juntinhos. Primeiro nós escrevemos o número 1 e depois nós escrevemos o número 0, que é uma bolinha. Então, primeiro o número 1 e do lado dele o número 0. O número 0 acompanha o número 1. Eles ficam juntinhos para formar o número 10, ok? Então, nessa atividade, o que que vocês irão fazer? Vocês irão primeiro circular a vogal que aparece na palavra 10. Aqui a palavra 10 tem três letrinhas, não é verdade? Então, vocês irão procurar a vogal que está na palavra. Nós temos três letrinhas. Vamos ver qual vogal que aparece na palavra? Vamos? D é uma vogal? Não. Então, vocês cortem no papelzinho de vocês e enfeite bem bonito o numeral 10, ok? Quase acabando aqui já, hein? Prontinho! Olha que lindo que ficou o número 10! Então, na próxima atividade, que está embaixo, está falando nosso papai é o campeão da nossa vida, não é verdade? Papai é campeão. E aqui nós temos vários troféus. E o que vocês irão fazer? Vocês irão pintar apenas 10 troféus, ok? Então vamos contar e pintar os troféus. Um, dois, sete,
apenas 10 troféus. Combinado? Contem direitinho, um de cada vez, e quando chegar o 10, parou de pintar, hein? É para pintar apenas 10. Combinado? Então, pinte ele bem bonito, faça essas atividades com bastante capricho, bastante colorido, e depois guarde elas e mande foto para a tia Marcela, combinado? Então, beijos e até a próxima, Jardim 2! Tchau!